E aí, família, tranquilo? PH Gameplay aqui pra mais um vídeo. E galera, tamo aqui com um novo game de motos brasileiras, mano, que é o Fast Red Brasil 2, beleza? O jogo tá muito bacana mesmo e tá na descrição. E antes de você na descrição, mano, deixa o seu like, beleza? Que é muito importante. Se inscreve também no canal, ativa o sino e não perde nenhum conteúdo que eu lanço aqui, beleza? E é isso aí, família, tamo aqui nesse menu muito louco mesmo, mano. Tem várias opções aqui em cima, aqui embaixo também. Essas opções aqui, galera, Parts, Paint, Rins, Engine, nenhum aqui tá funcionando, beleza? Eu acho que provavelmente nas próximas betas aí vai tá funcionando. Mas galera, tem essa moto que é da BMW, mano, não sei se é a XR, eu acho que é a XRE, mano, se não me engano. Tá muito bacana, bem modeladinha, bem detalhada também, mano, tem uns braços ali, muito top mesmo. E tem essa outra moto aqui, que é uma moto mais esportiva, mano, eu já não sei o nome dela, beleza? Se você sabe, deixa no comentário. E é nóis, galera, vamos clicar aqui em Next, mano. Vamos esperar carregar o game aqui. E galera, olha isso, como que tá louco, mano. Muito bacana mesmo, tá bem simples, mano. Não tem quase nada de opção assim na tela de dar grau ou essas coisas. Não tem ainda, beleza? Porque tá em teste, mano, vocês podem ver que tá em teste. Não, nem cidade não tem, galera, nem casa não tem. É só um mapa plano mesmo pra gente tá testando a física aí, a moto e tudo mais, galera. Vamos acelerar nosso motão aqui, ó. Tem como já dar uma rabiada aqui, né, mano? No freio de trás, tá muito bacana mesmo, galera. Tem opção de nitro, mas não tá funcionando. Vocês podem ver que eu tô clicando aqui e não tá funcionando, beleza? E logo ali na frente tem uma parede, mano. Vamos bater aqui que vocês vão ver esse efeito, mano. Muito bacana mesmo, ó. Ele cai da moto, galera. Olha o jeito que o bicho já ficou ali, mano. Muito bacana. Tem dois tipos de câmera aqui no game, família. Tem essa câmera aqui, que ela é fixada, mano. Ó, você pode rodar aqui, que ela não muda. E tem essa outra câmera aqui, que ela é meio que de lado ali atrás, mano. Muito bacana mesmo. E tem aquela câmera que todo mundo gosta, mano. A primeira pessoa. Olha isso, mano. Que coisa bacana. O painel da moto não tá detalhado, mano. Porém, ele tá bem bacana, ó, os movimentos. Tá muito top mesmo. E é isso aí, família. Vamos lá pegar agora a nossa XRE pra ver como que ela vai se comportar nesse game, beleza? E é isso aí, família. Tamo aqui já com a nossa XRE muito louca, mano. Muito bacana mesmo. Olha isso, mano. Que coisa top. Ela tá muito detalhada, mano. Tá, parece que tá mais detalhada do que a outra lá, né, mano? Vamos mudar de câmera aqui e vamos ver, galera. Nossa, ela tá bem da hora mesmo, mano. Ó, o cara dá um movimento nos pés, não, que você vai dar uma aceleradinha. Ele coloca os pés pra frente, mano. Muito louco mesmo. E vamos ver a câmera de primeira pessoa, galera. Olha isso. Essa daqui com certeza tá mais detalhada, mano. Tem aqueles parafusos ali na boca do tanque, mano. Muito louco mesmo. Galera, olha isso, mano. Imagina o velocímetro ali rodando normal ali no painel, mano. Muito top, galera, tá muito louco mesmo. E é isso aí, família, essa daqui foi a nova versão do Fast Red Brasil 2, mano. Se você gostou, deixa o seu like. E é nóis, tamo junto e falou! I only call you when it's high.